Olá, galera! Você amante do futebol, a mulherada que gostava de ir para as arquibancadas e que sente saudade dos grandes momentos no gramado, você marmanjo que não perdia um jogo no Romeirão, no Mirandão, no Inaldão, você que está com saudade do nosso futebol, pois estamos começando um novo projeto aqui no canal do Tony Souza, tá bom? O programa Replay. Grandes momentos sempre merecem replay. E a gente vai trazer para você aqui muita coisa bacana. Mas antes, lembre-se, vá lá, se inscreva no nosso canal, curta, compartilhe com seus amigos, acione o sininho para que você seja sempre avisado quando tiver uma nova postagem. Para você, torcedor do Verdão do Cariri, que está com saudade dos grandes momentos do time do Icasa, lembra desse lance aí? E o torcedor do Guarani, o arquirrival do Verdão, com certeza o Leão do Mercado já fez bonito. E o torcedor do rubro-negro juazeirense também quer ver lances como este. Grande amigo Marcelo! Bem ligado aqui no nosso timaço da Vale. Vem o Guarani, cruzamento para o boca do gol, defendeu, largou, bateu e é gol! E o torcedor do Crato, o Azulão da Princesa, já fez bonito na primeira divisão. Hoje está na Série B, mas ano passado, hein, quase conseguiu acesso. E o time do Barbalha, representante caririense na elite do futebol alencarino. Pois é, a Raposa Caririense também está fazendo bonito e o torcedor quer rever lances como este. Nós também temos momentos bacanas do nosso caçulinha, o caçulinha do futebol cearense, que já tem história. É o Campo Grande. Veja momentos do Tigre Juazeirense. O programa Replay está apenas começando. Inclusive, já tem craques do nosso futebol, ídolos de casa, Guarani, Crato, Barbalha, que estão acompanhando o Replay. Alô, galera. Aqui é o Marciano. Estou no canal do Tony Souza, no programa Replay. Gostaria de ver grandes momentos do nosso futebol. E, é claro, de preferência, os meus gols com a camisa do Verdão do Cariri, o nosso Icasa, clube onde eu atuei por muitos anos. Então, um carinho enorme pelo clube, pela instituição e por todos os torcedores. Abraço a todos. Alô, galera. Aqui é Djalma, ex-jogador de futebol, com passagem pelo Crato Esporte Clube, Guarani de Juazeiro, onde eu tive a felicidade de ser campeão da Fares Lopes. E venho aqui desejar parabenizar também ao grande repórter Tony Souza pelo programa Replay. E estou aqui naquela expectativa e querendo ver momentos marcantes e momentos maravilhosos no Campeonato Cearense, Copa do Brasil e Fares Lopes. Para você, Tony Souza, um abraço, felicidade e fique com Deus. Fala, rapaziada, aqui é Kleber, atacante. Falar só com vocês aqui que eu estou ligado no canal de Tony Souza. E tô na expectativa aí para assistir meus lances no programa Replay. Muitos lances meus com a camisa do Barbalha, time que eu tenho muito carinho e levarei sempre no meu coração. Um abraço. Faça como esses ídolos. Venha também fazer parte do programa Replay.
fique no nosso canal, canal do Tony Souza. E logo, logo, a gente vai trazer para você um novo programa super especial. Até logo!